dia 15 de fevereiro de 2012, o Papa Bento XVI nomeou Dom Ayrton José dos Santos como o 7º bispo e 5º arcebispo da Arquidiocese de Campinas. Ele está sucedendo Dom João Batista Correia Neri, Dom Francisco de Campos Barreto, Dom Paulo de Tarso Campos, Dom Antônio Maria Alves de Siqueira, Dom Gilberto Pereira Lopes e Dom Bruno Gamberini. Eu estive nessa igreja na posse de Dom Bruno, naquela época, em 2004. Ele tomou posse na Arquidiocese de Campinas, no domingo. Na quarta-feira seguinte, saiu a publicação da minha nomeação para Mogi das Cruzes. Então, também até nisso existe uma certa proximidade, né? Três dias depois, saiu a minha nomeação para Mogi. E Dom Bruno, desde Bragança eu conhecia, já desde Bragança. A amizade que nós tínhamos, o contato que nós tínhamos na CNBB, nos trabalhos da conferência, no Regional Sul. Então era um contato muito próximo. A pessoa de Dom Bruno, para mim, é muito querida. Dom Gilberto é o bispo emérito da Arquidiocese. Foi o antecessor de Dom Bruno, continua sendo agora o meu antecessor. E primeiro a nossa vida, o nosso relacionamento será muito fraterno. Nós somos irmãos no Ministério Episcopal. Ele é o irmão mais velho, mais experiente, que já passou por esta igreja. Então ele terá um papel fundamental para me ajudar, né, na reflexão, nas decisões, evidente. Claro que toda a responsabilidade da arquidiocese pesa sobre mim, não sobre ele mais. Ele já fez o seu caminho, o seu tempo, ele deu a sua vida para isso. E agora ele é aquele apoio necessário. Dom Ayrton José dos Santos nasceu na cidade de Bom Repouso, no sul de Minas Gerais, no dia 25 de junho de 1956. Em 1964, mudou-se com a família para o ABC Paulista. Em 1979, aos 23 anos, ingressou no seminário da Diocese de Santo André. Dom Ayrton foi ordenado padre no dia 8 de dezembro de 1985 e iniciou o seu ministério em Diadema, onde permaneceu até 1997. Nós fomos formados e educados na fé católica, então se alguém quisesse ser padre, não seria nada de absurdo, nem não seria estranho. Mas, com 15, 16 anos, ainda não entrei no seminário, porque precisava terminar os estudos. Era aquela época em que se falava muito que o jovem deveria entrar no seminário somente depois dos 18, 19 anos, já para a faculdade. Então fiz aquilo que era necessário, fiz o ensino médio naquela época, o colégio, né, o colegial. E depois então falei com meus pais, disse, olha, ano que vem entro no seminário. Aí o meu pai disse, então nós vamos conversar. Aí foi a primeira conversa, assim, vamos dizer assim, boa, né, boa e forte que ele teve comigo, assim, com relação a aquilo que eu estava propondo, né, para a minha vida. E a primeira coisa ele perguntou, você sabe bem o que você está escolhendo? O que é que significa ser padre? E ele me explicou o que significava ser padre. E nunca estudou. Meu pai sabia assinar o nome. A gente dizia até que ele sabia desenhar o nome. Né? Uhum. Aprendeu a desenhar o nome. Ele não teve oportunidades, né, para frequentar uma escola. Mas ele me ensinou o que significa ser padre. E naquele dia que nós conversamos, então, e que ele me disse que o que é que significava ser padre, e de fato eu pensei, e pensei uma semana a mais para ir falar com o promotor vocacional. Eu fiquei pensando, bom, mas será que depois dessa conversa é isso mesmo que eu quero? Né, para fortalecer, para fundamentar essa opção.
E foi a primeira conversa e nunca mais meu pai falou mais a respeito do ser padre. Então foi uma conversa, assim, como nós dizemos, curta e grossa, né? E com todo o conteúdo que era necessário, mas com toda a objetividade também que era necessária. De repente, depois do dia 8 de dezembro de 1985, no dia 9 de dezembro de 1985, eu encontrei com o pessoal na diocese, na paróquia, e o pessoal, oh, padre, eu fiquei pensando, o que é que mudou? Ontem ninguém me chamava de padre, e hoje me chamam de padre. Então, o ser padre, essa é uma realidade que me chamou muita atenção e me deu muita, vamos dizer assim, muita amplitude daquilo que é o ministério sacerdotal. Quando alguém chama o padre de padre, ele não está olhando para uma pessoa. E essa é a responsabilidade que nós temos. Se eu tenho consciência de que aquela pessoa que me trata como padre, que busca a mim como padre, que vem até mim, ou para um sacramento, ou para um aconselhamento, ou para participar dos sacramentos, e me vê como padre, então eu tenho uma responsabilidade muito grande sobre aquela pessoa. No período de agosto de 1998 a junho de 2000, Dom Ayrton permaneceu em Roma, onde obteve o título de mestre em Direito Canônico pela Pontifícia Universidade Gregoriana. Logo depois da sua volta, em dezembro de 2001, foi nomeado Bispo Auxiliar de Santo André, onde ficou até a metade de 2004. Alguém da Nunciatura me telefonou dizendo que o Núncio precisaria falar comigo. E me chamou a Brasília, fui a Brasília. E tinha algumas situações na diocese, nós estávamos orientando. Eu era membro do Colégio de Consultores, era o chanceler da diocese. E fui a Brasília assim, sem maiores preocupações, porque havia algumas situações que envolvia a chancelaria da diocese e o Colégio de Consultores, que para mim era normal que eu fosse a Brasília. Quando eu cheguei a Brasília, lá pelas tantas, o Núncio Apostólico, que era Dom Alfio Rapizarda na época, ele me diz, olha, o Santo Padre quer que o senhor continue em Santo André. Eu digo, bom, mas eu vou ficar em Santo André? Não tô mudando de Santo André. Ninguém convidou para sair, então eu estou lá. Ele diz, não, mas como bispo. Aí então, aí me veio uma reação que eu não imaginava que isso fosse desse modo. E quando então me veio essa notícia, eu me fiz essa pergunta. O que é que Jesus Cristo me pede nesse momento? E aí, então, eu não tive nenhuma dúvida. E o Núncio me diz, o senhor não me respondeu se aceita ou não. Eu digo, mas é claro que eu aceito, não tem como não aceitar. Em 2004, foi nomeado como bispo de Mogi das Cruzes e assumiu a diocese no dia 19 de setembro do mesmo ano. Ali permaneceu até ser nomeado arcebispo de Campinas. Acho que Mogi, eu fiz uma experiência muito interessante, né, com as pessoas, com o povo, de contato com as pessoas, de contato com as paróquias, com os padres. Eu digo lá que a diocese de Mogi das Cruzes, que vai completar 50 anos agora, nessa metade de ano, é uma diocese que também tem uma história muito rica, uma diocese de muitas vocações, uma diocese que espera, vamos dizer assim, muitas coisas boas acontecer, e de fato irão acontecer coisas muito boas. Eu acabei em janeiro, no início de janeiro, ordenei 8 diáconos para a diocese, e claro que são diáconos para serem sacerdotes, para serem presbíteros daqui a pouco. E isso para demonstrar a riqueza e a vivacidade das pessoas na diocese. Um povo muito religioso, muito acolhedor.
a posse de Dom Ayrton José dos Santos como arcebispo metropolitano de Campinas ocorreu no dia 15 de abril de 2012, na Igreja Nossa Senhora Auxiliadora, com a presença de aproximadamente 200 padres, 30 bispos e mais de 3.500 fiéis. Eu venho como arcebispo dessa arquidiocese, mas sou pessoa humana e que preciso, portanto, da palavra, preciso da oração, preciso do companheirismo, da amizade, preciso da ajuda. Quer dizer, desenvolver o ministério episcopal nessa metrópole, nessa grande cidade, exige de mim muita coisa, mas também exige dos fiéis, dos presbíteros, dos diáconos, dos religiosos, religiosas, de todos aqueles que compõem a igreja, exige também deles uma atenção. Se nós rezamos uns pelos outros, a vida vai melhor, é menos pesada. Se nós nos ajudamos mutuamente, a vida se torna uma alegria. Eu convido também o arcebispo emérito, Dom Gilberto Pereira Lopes, a acompanhar aqui a entrega do barco ao novo arcebispo, significando justamente a continuidade do ministério apostólico que se exerce. Dom Gilberto, que por tantos anos foi arcebispo de Campinas, depois dele Dom Bruno, e Dom Gilberto agora acompanha também a passagem do barco para Dom Ayrton, que em seguida toma posse da cátedra, de fato empossada então como novo arcebispo de Campinas. Primeira coisa que nós já temos conversado, já temos trocado ideia um pouco com os padres, é de conhecer a arquidiocese, conhecer os padres, conhecer as pastorais, as paróquias, os movimentos, associações, toda a organização da arquidiocese, né? E claro que no conhecimento, no relacionamento, a gente vai descobrindo algumas coisas que devem ajudar, devem contribuir. Mas a primeira atitude é de conhecer a arquidiocese. Esse é o primeiro passo. Caros irmãos e queridas irmãs, nesta alegria pascal, invoquemos a Deus com mais fervor, para que, tendo atendido às preces e súplicas do seu amado Filho, considere também nossas humildes orações. Senhor Pai Santo, que a ressurreição do vosso Filho Jesus renove a Igreja, povo de Deus, para que em comunhão com o Papa Bento, bispos, padres, diáconos, ministros e ministras, anunciem a todos os novos céus e a nova terra. Pai querido,
Nós vos damos graças pela presença de Dom Ayrton José como pastor da Igreja de Campinas. Dai-lhe os dons do vosso Espírito para continuar conduzindo nossa arquidiocese na vivência da comunhão e missão. O desafio da Igreja hoje é a evangelização. Como anunciar Jesus Cristo de um modo convincente, claro, objetivo, para que as pessoas conheçam melhor Jesus Cristo. E esse anúncio de Jesus Cristo, ele passa por três outros aspectos, que é o anúncio sobre a Igreja, a missão da Igreja no mundo, o anúncio sobre a pessoa humana, que deve ser respeitada como imagem e semelhança de Deus, e passa também pelo objetivo final, que é o reino dos céus. Então, o anúncio de Cristo pelo ministério e pela missão da Igreja, no respeito à pessoa humana, tem um objetivo último, que é o anúncio do reino. Então, o grande desafio é a evangelização e contribuir para que o mundo seja melhor, contribuir para que a sociedade seja mais humana, mais cristã, e que não jogue fora os valores que já nós adquirimos. Nós já recebemos valores fundamentais, nós não podemos dispor desses valores. São valores que mantêm a vida humana, mantêm o relacionamento na sociedade, mantêm a organização da sociedade. Então são valores dos quais nós não podemos abrir mão. Conversamos sobre tudo aquilo que é periférico, aquilo que é fundamental, que é essencial, nós temos que ter coragem de dar testemunho, e às vezes um testemunho até profético. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista, Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águeda e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e todos os vossos santos, por Cristo nosso Senhor. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Chegamos ao final da Santa Missa de posse. É o início de uma caminhada que está pela frente. Certamente neste caminho contaremos com a graça de Deus, com a força que vem do alto, mas temos a certeza também que contaremos com os padres desta diocese, os diáconos, religiosos, religiosas, todo o povo de Deus. A missão da Igreja é nossa. Ninguém
é missionário sozinho. Mesmo quando vai sozinho, leva consigo aqueles que confiam e acreditam em Jesus Cristo. E se formos sozinhos, temos que ter a certeza de que atrás de nós existem pessoas rezando por nós, apoiando, ajudando-nos. Nós queremos sempre estar juntos, caminhar juntos para que o reino de Deus seja conhecido. Vivemos num mundo onde os valores fundamentais correm risco e nós temos a obrigação de fazer com que estes valores sejam retomados, que o Evangelho de Cristo inspire a todas as pessoas, que os valores do Evangelho sejam conhecidos por todos, que a nossa missão seja de ir ao encontro das pessoas para que elas se sintam amadas por Deus, sintam que Deus está ao seu lado, não importa se sofrem mais ou menos, mas que Deus está ao lado também daqueles que mais sofrem, mas de modo especial daqueles que mais sofrem. A nossa missão é de levar a boa nova de Cristo, que nós sejamos fiéis ao Evangelho, fiéis a Jesus Cristo, fiéis à Igreja, fiéis ao Santo Padre Papa, que é o sucessor do apóstolo São Pedro, sinal visível da unidade da Igreja. Que nós saibamos, irmãos e irmãs, conduzir a pastoral, os trabalhos, as atividades na Arquidiocese de Campinas como verdadeiros pastores, segundo o coração de Cristo.